The Home Depot is the number one name in outdoor power. But when it comes to cordless power, we also pack quite a punch. With the latest mowers, blowers, trimmers, and more. From brands like Ryobi, DeWalt, Toro, Milwaukee, and Makita. They all pack the power of gas with the hassle-free convenience of cordless. It's a good time to be a doer with the best names in cordless power. All in one place. Only in one place. The Home Depot. How doers get more done. U.S. only. Bem-estar e movimento com Márcio Atala. Muito bom dia para você, Márcio. Bom dia, Milton. Bom dia, Cássia. Bom dia, ouvintes da CBN. Bom dia, Márcio. Tá assistindo a seleção brasileira ou não? Opa, Richarlison. Richarlison 1-0 logo no início. Será que... do jogo é. Contra a Alemanha. Será que ele vem pro Corinthians? Não. Bom, para com isso. Tá? Estamos falando da seleção olímpica, outra história. Vamos lá, é o seguinte, olha aqui, ó. Márcia Guimarães. Então, faz exercício e atividade física. Passa aqui. Só que ela trabalha até as 9 da noite. E aí ela volta para casa tarde e ela quer saber o seguinte, em função do horário dela, como que ela pode comer algo mais leve? O que, que você sugere para ela antes do jantar? Olha, Milton, tem duas alternativas. Não, né? No jantar, né? Perdão. No jantar. Na verdade, tem duas alternativas e uma delas é isso que você falou mesmo, é antes do jantar. Provavelmente ela chega às 9, vindo de um período muito grande sem se alimentar, por isso que ela tem uma alimentação mais pesada, porque ela sente mais fome, né? Então a primeira dica é exatamente isso que você falou, tentar não ficar esse longo tempo sem comer antes do jantar. Então se ela vai comer lá pelas 9, jantar pelas 9, se ela consegue ali no final da tarde fazer algum lanchinho, isso já vai fazer com que ela chegue com menos fome no jantar e consiga aí fazer melhores escolhas. Em relação ao jantar, Milton, evitar o excesso de gordura, porque são comidas com mais dificuldade no processo de digestão, e é o que ela relata, né, de ter uma alimentação mais pesada. Então, aquele velho e bom... conceito de montar o prato com metade do prato de fonte de fibra, e aí a gente está falando frutas, legumes e verduras, né? Então você tem metade do prato com isso, e aí uma fonte de proteína, uma fonte de carboidrato. Então você mantém o volume da alimentação, mas você privilegia esses alimentos fonte de fibra, porque eles vão te dar saciedade e não vão ser tão calóricos e não vão ser tão difíceis de ser digeridos, Milton. Muito obrigado, um grande abraço, Márcio. Até mais, abraço. Certo, e o Brasil acabou de perder a oportunidade de fazer 2-0 agora, gol escancarado, mas havia um goleiro no meio do caminho. Muito obrigado, Márcio Guimarães, por mandar sua mensagem para nós aqui, para bemestar@cbn.com.br. Até mais. The Home Depot is the number one name in outdoor power. But when it comes to cordless power, we also pack quite a punch. With the latest mowers, blowers, trimmers, and more. From brands like Ryobi, DeWalt, Toro, Milwaukee, and Makita. They all pack the power of gas with the hassle-free convenience of cordless. It's a good time to be a doer with the best names in cordless power. All in one place, only in one place. The Home Depot. How doers get more done. U.S. only.